E aí, galerinha, beleza? Hoje tô aqui para falar, como todo brasileiro, né? Também sou ipeiro, né? Brasileiro é ipeiro, não adianta. Todo brasileiro gosta de ipa. Você não gosta, então você não é brasileiro. Não, você vai em boteco, assim, você vai em tap house, bar, não sei o que lá, 80% das torneiras é ipa, aí o resto varia, né? Tem vez que é sour, aí entra as modinhas. Às vezes é sour, às vezes é riso, às vezes é bicho, é... Mas ipa sempre tem. Bom, todo mundo gosta de ipa. Se não gostar, tem que gostar. Se todo mundo gostar, tem que gostar, porque é bom. Eu também gosto de ipa, né? Sou filho de Deus. E a ideia dessa que eu fiz aqui era usar de novo o centeio. Fazia muito tempo que eu não usava o centeio. Eu usei lá no começo, quando eu comecei a fazer. Então tinha muita lenda, que eu ainda continuo achando lenda, né? Não sei. Talvez seja a quantidade que eu usei. O pessoal fala que o centeio traz uma picância. É, um aroma. Eu, sinceramente, cara, deixa eu ver aqui o meu list aqui, eu não lembro de cabeça. Deixa eu ver aqui, tem 15% da minha receita de centeio. Eu, honestamente, eu não sinto essa picância. Eu sinto um pouco de. Como que eu vou dizer, cara? Ele traz alguma coisa de terroso, alguma coisa de gramíneo, assim. Eu não sei dizer se é picante, traz alguma coisa de verde, sabe? Eu não consigo sentir picância. Talvez se aumentar o percentual aí de centeio no mosto, talvez traga picância. Mas eu gosto, você pode conseguir isso também com lúpulo, usa um outro tipo de lúpulo. Então assim, eu quis usar para fazer uma brincadeira diferente, faz tempo que eu não usava, eu queria sentir um pouco mais, mas acabei voltando assim a estaca zero. Ainda não consigo ter na cabeça que o centeio traz a picância que o pessoal fala. Posso não estar usando a proporção certa. Então, quem sabe, na próxima vez, se eu tiver paciência, porque essa merda... Ela, cara, nem top. É, cria aquela gosma, é tipo trigo, assim, como você falou lá, entendeu? É meio embaçado, velho. Embaçado. Mas a ideia era experimentar, fazer uma IPA de novo, um pouquinho pro dia a dia. Fazia tempo que eu não tava fazendo uma IPA assim pra eu ter aqui nas torneiras. Agora, só pra vocês terem uma ideia, tem três aqui. O próximo vídeo também vai ser de IPA, nós vamos falar já já. Então eu fiz essa com centeio. Do que eu me lembrava, ele trazia essa coisa do terroso, assim, um pouquinho de verde, alguma coisa desse sentido. Então o que eu busquei fazer, cara? Eu peguei uns lúpulos que eu já tinha para usar em amargor, um Norton Brewer velho que eu tinha aí, então usei ele para amargor, joguei lá nos 60, no First World Group. Eu usei Citra, eu usei Nugget também no First Worst Roupa da Amargura, é os velhos que eu tinha, tá? Eu usei Norton Brewer, um restinho que eu tinha, um Nugget, um restinho que eu tinha, usei tudo isso lá no Zero Minuto, lá no First Worst Roupa, que é pra trazer o Amargura. Daí, no final, lá dos 30 pra frente, aí eu usei Amarillo, Mosaic, acho que usei Mosaic também, deixa eu ver se eu usei Mosaic. Usei Mosaic e usei Centennial. Centennial puxa com um amadeirado, um pouquinho de cítrico. Então eu imaginei que esse amadeirado com o centeio, aquilo que eu percebi do centeio, talvez isso pudesse casar, né? Trazer um perfil interessante. A minha delícia passando, eu não vou filmar não, porque ela fica me reclamando. E aí eu usei Citra no dry hop e o Azaka. O Azaka também para trazer um pouco de frutas tropicais. A ideia era ter uma IPA mais voltada assim para esse perfil resinoso e tal, né? Eu gostei, não é assim uma IPA espetacular, mas assim, os lúpulos são top. Citra, Azaka, Mosaic, Centennial. Então não tem como sair ruim, né? Como eu não fiz uma carga tremenda de Dragoop, então não ficou aquela IPA das galáxias que você espera. Ficou uma IPA honesta para você tomar no dia a dia, assim, tranquilão, né? Muito melhor se você tomar jovem, ok? IPAs tem que tomar jovem. Então fica aí que a confusão da abraçagem, porque para variar, shit happens, né? E daqui no finalzinho a gente fala da prova da breja, né? Porque a gente tá aqui é pra ver como é que ficou a breja, né? Pra ficar vendo essa carinha bonita que Deus me deu, não. Vai dar. Bom dia. Bom dia pra quem?
Rapaz, eu vou te dizer, equipamento eletrônico é bom, mas dá uma dor de cabeça, hein? Ó, ia começar, já tava atrasado, aí a porra do ar de brilho tava dando 86 graus com a água, nem tinha ligado ainda. Aí abri tudo, a porra toda, falei, é o sensor, né? Fui lá, tem um outro sensor ali, ô caralho. Mas aí resolvi abrir os contatos aqui, ó, lá dentro do ar de brilho não era. Ô caceta, mas é foda, hein? Não vai dar pra você ver, mas tudo bem. Quebrou a porra do fio aqui, cara. Agora eu tô aqui, quase 11 horas da manhã, nem comecei a fazer cerveja ainda. Isso é foda. Devidamente funcionando. Coloquei aí pra esquentar. Eu sou, falei pra minha mulher, eu sou o Rodrigo Hilbert da cerveja, cara. Entendeu? A gente resolve tudo na hora. Coitado dele, perto de mim. Vai apitar ali. Eu vou começar o mexer. Eu vou colocar primeiro o malte base, depois eu coloco o centeio, depois eu coloco o especial e misturo tudo ali pra dar uma, né? Então eu vou começar já. Sorte que eu já comprei moído. Pra adiantar o trampo. Aí, ó, pH bonitinho, 5,5, 5,6, tá bom. É assim, né, cara, 7 kg de malte pra esse equipamento é osso. Então tá recirculando bem devagarzinho ali, até ele gelatinizar tudo certinho os maltes aí, e a gente tocar. Nós estamos aqui no modo meio que manual, porque essa porra não entendeu que acabou a mostura diferente, então eu botei no modo manual. E estamos aqui, né? Esse tempo bonito, São Paulo, domingão, de quarentena, o nosso cabelo chique pra caralho, tá ficando bonito, hein, velho? Vou ficar um velho sexy, um cabelo branco e grandão assim, ó, bonitão assim, um sexy, um olhar bonito assim. E então é o seguinte, né? De vez em quando cai uma garoa aqui pra dar uma acidificada no mosto, acidificação natural aqui. Olha lá, olha o fantasma lá no fundo lá. Parece aí, ó, fantasma. De vez em quando eu parei, olha lá. Parece aqui esse cachorro atrás da porta. Tô descobrindo um novo jeito de braçar com esse equipamento, ó. Não dá, velho. Receita com 7 kg entope a porra toda. Ainda mais isso aqui com centeio. Então eu tive que puxar o cesto pra cima. Tirei 5 litros aqui. Tá quase como se fosse uma decocção. Minha mulher tá controlando ali a mistura ali no fogão, dos 5 litros nós tiramos. Manter a mesma temperatura, 65 graus, 64. E aqui, vamos ver se ela começa a circular melhor. Porque um top pra caralho, velho. Dá 7 kg pra esse equipamento aqui, é muito. Agora começou a funcionar, 7 kg com esses bichos que aglutina, né? Minha veia, centeio, essa porra. Eu já fiz assim, só com malte, menos com essas coisas que não aglutina muito, até rodou. Um pouquinho sofrido, mas rodou. Mas esse, quando coloca essas porra aqui, ainda mais que tem. Entendeu? Tem 15% de centeio. Tem 15% de centeio. Então tá osso. Minha mulher acha que tá na balada. Olha lá. Playlist dela. Acho que tá na balada. Trabalhar que é bom nada, né? Aí, ó. Aqui a primeira, a sopa. Então vamos jogar aqui. Vamos circular. Ó, estamos aqui no processo de filtragem, cara. Como tá muito difícil circular, então eu vou perder um tempão filtrando aqui. Entendeu? Então tá aqui, ó, devagarzinho, recirculando. Água de lavar está ali esquentando já. Mas eu vou perder um tempão aqui, cara. Tá muito difícil circular, mas eu tenho que dar uma limpada nesse moço. Tá muito, muito sujo. Cara, eu liguei o foda-se. Ficou lavando aqui os grãos. Lavando não, é filtrando aqui, cara, sei lá, uma hora. Sei lá. Fui até almoçar. Fui almoçar, tranquilo. Aí joguei água aqui pra lavar. Lavou a porra toda. Olha que meleca, velho. Olha que pasta.
Agora eu vou sortar ali para fervura e vou pegar os nossos lúpulos de amargor. Ó, depois de muito tempo vou fazer Firstwort Hope de novo, porque eu quero. E vou zerar meus lúpulos velhos aqui em casa. Esse daqui eu usei para fazer a Porter. Esse aqui eu usei para fazer, acho que é do Bell. Esse aqui também do Bell, Porter, não sei o que lá. E esse amarelo aqui. Então o que, que eu vou fazer? Jogar essas porcariadas tudo aqui no Firstwort Hope. Só esse aqui que eu vou jogar um pouquinho mais tarde. Mas isso tá tudo com cálculo do IBU, tá? Isso aqui é tudo friamente calculado, entendeu? Tá os pesos aqui, o alfa ácido de cada um. Como eu não vou usar aroma de nada, vou jogar logo no começo da fervura, não vai ficar aroma. Se sobrar alguma coisinha, né? Vai ficar uma lupulagem interessante. Pouco convencional. Aí, ó. 27 gramas de três tipos de lúpulo diferente com um monte de alfa ácido diferente. Beleza? Faltando 20 minutos, não, 20 não, 30 minutos, 25 gramas de amarelo. Aí apitou lá, 10 minutos, 25 gramas de Centennial, beleza? Pronto. Tempo final, tá apitando a bagaça ali, vou jogar 25 gramas de Mosaic, certo? E vamos passar para o nosso Ripple. Ripple raiz. Olha, filmando o carro. Vou fazer o Ripple aqui de colher. Pra vocês não falar que eu sou Nutella mais, ó. Aí, seus cuzão. Chupa aí, ó. Parecendo uma sopa. Beleza. Já viram demais. Deixa eu desligar porque tá queimando a mão. Eu tenho Mosaic pra caralho, né? Então vou jogar mais 25 gramas aqui, ó. Já tá com 50 e poucos graus. Deixar ele aí, ó. Vamos ver o que que dá, ó. 52 graus. Tiramos aí. Tem lúpulo pra caralho, cara. Olha o tanto de perda aí, ó. Dá uns 2 litros ou mais, olha o cheiro. Olha que cabelo bonito, rapaz. Agora vamos dar uma limpada na bagaça. Enquanto dá uma baixada ali, vou dar uma aerada. Aí depois põe na bebida. Chegou a hora da criança, ó. Oregon Ale. Vou colocar aqui, caralho, porque eu não consigo filmar, né? Então, vocês vão tentar ver aí, ó. Essa daqui, ó. É a 1012. Tava ansioso pra testar essa criança. Fiz o starter. Nós vamos falar disso aqui muito breve. Ó. Que tem a data de fabricação, entendeu? Aqui no frasquinho. Então, você tem que... Caralho. Aí, ó. Tá aqui no frasquinho. Acredita em mim. Você tem que ver a data de fabricação, entrar lá no site... Usar calculadora ou outra calculadora qualquer. Atentando-se que para essa levedura da Estilab, a conta tem que ser 200 bilhões de células por frasco. Em geral, os outros fabricantes têm 100 bilhões. Então, sua conta dá errada. A calculadora da Estilab lá já está certinha com os 200 bilhões. Então, nós vamos jogar aqui. Nosso starter. Guardar o peixinho ali. Fica esse peixinho. Pronto. Acabamos. Olha como é que eu tô bonito. Parece que voltei da guerra. Mas pelo menos tá quase tudo limpo já. Falta só guardar isso aqui. 6 horas. Não, 15 para 6. Tudo limpinho, ó. Tudo guardadinho. Tudo nos esquema. Ó, agora nós vamos, ó, tomar o nosso wine. Olha lá. A minha gatinha. É. Me ajudou a arrumar a parada toda aqui. Ela é o maior carnaval. Olha o cabelo dela. Por isso que eu seduzo ela, entendeu? Ué, gato. Não é esse meu cabelo sexy que tinha ali, mano? É? Pode falar, não precisa ficar com vergonha do meu blog. Ele sabe que eu sou viril. Falei igual um retardado aqui, não tava gravando. Ó, o guiche de malte tá uma papa, velho. Aquele CT, vocês não têm ideia de como que cagou. Mas deu tudo certo. 1060 e pouco de 1061, acho que um ou dois pontos acima do que eu esperava. 20 e poucos litros, 21, 22 litros. É o tanto que eu precisava. Agora tá aqui, ó. Esse meu cabelo sexy, pra seduzir minha gatinha. Ó, ó lá. Sedução total. Hã? Gato, hein?
Vamos tomar nosso vinhozinho agora aqui, né, gatinho? Ó, agora gravando, ó lá. Vinha gente só dá certo. Dia dos namorados, domingo dos namorados. Nosso dia dos namorados é hoje. Tem que poder servir. Oi, e aí? Sabadão hoje. Faz 6 dias que a gente botou pra fermentar a nossa IPA. Ontem eu parei em 1010, tava fermentando ainda. Mas eu falei, cara, ainda vou botar fazer 2 dry hop, vai secar mais ainda. Então eu vou começar, botei ela pra fazer um cold, só pra parar um pouco a fermentação. As leveduras ainda estão aí, ó. Ainda tem um pouco em cima ainda, não decantou. Foi só umas 24 horas aí pra dar uma resfriada. Sanitizei meu voalzinho de Ibiabe e já joguei lá dentro, ó. Não sei se vai dar pra ver. Olha lá, ó. Joguei lá dentro. Vou fazer primeiro com esse aqui, ó. Com citra. Aí, peraí, deixa eu arrumar aqui. 50 gramas de citra. Parte raça. Né? Citrazinho. Tá bonita, fácil de ver, né? Mas é isso aí. Vou soltar ali. Deixar aí até segunda, terça-feira. Dá umas mexidinhas de vez em quando. E aí na terça eu tiro ele e ponho uma zaca. Beleza? Vou soltar aqui então. E aí, depois eu fecho o baldinho. Vamos lá. Isso é bonito, hein? Eita lasqueira. Lá. Lá vai. Dá um banho nos loucos. Dá um banho nas crianças. Certo? Bora! Olha a lamona aí, ó. Bonita. Tá aqui. Transferidinho. Todo o conteúdo. Nosso citrazão tá ali. Eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou injetar um pouquinho de CO2 aqui dentro e vou fechar. Que é pra não oxidar, né? Vou dar uma injetadinha ali. Tampo e boa. Terça-feira, 3 horas da tarde. Tô removendo o citra. E vou colocar o azaca. Deixar ele aqui até sexta-feira. Removo. Dou uma esfriadinha no mosto aí. 1 ou 2 dias. No mosto, ó, na cerveja. E aí eu toco o pau na carbonatação forçada. Vou juntar um pouquinho de CO2 para fechar o balde aqui, né? E já é office. Ó, vamos pegar. Ops! Vamos pegar a breja lá. Vamos ver como é que ficou. Deixa eu abaixar um pouquinho. Aqui na nossa torneirinha japonesa da Nerano. Ups. Fazendo caca. Nossa, aqui espuma pra caralho. Vou diminuir aqui o zoom. Tô bem na frente da rua. Sou bom cameraman, cara. Olha. Tá bonita. Ela tá bonita, é que a luz aqui atrapalha, né? Eu tô contra a luz. Mas ó, um alaranjadão bonito. Ó, uma espumona, ó, a espumona. Essa espuma é fantástica, cara. Ó, o que eu gosto, assim, tem uns lucros que são foda, né? É. Mosaic. Eu usei ele no 0 minutos, né? Mosaic tem um aroma fora de série, dá um palato muito bom também. Esse azaca, essa eu fiz a dry hop com ele, 50 gramas de azaca. Ele traz muita fruta, eu acho, né, minha percepção, que ele traz fruta amarela, assim, tipo manga, sabe? Tipo abacaxi, fruta amarela, assim, um cítrico do abacaxi, mas o aroma delicioso da manga. E tem o citra também, então ficou o cítricozinho do citra, né? Mas pensa só. Olha só que cor bonita, olha a espumona. Então esse aroma, para algumas pessoas, eu tenho até um amigo aqui que ele veio tomar outro dia, ele achou assim, porra, cara, fica um aroma doce, né? É, fica mesmo. Eu me lembro, isso aqui me parece uma combinação da azaca com o mosaic. Dá um perfil adocicado assim no aroma, sabe? Tinha um cheiro doce mesmo, tinha uma manga madura, não uma manga passada, mas uma manga madura. Um cheirão doce assim, gostoso.
Ela não tá muito amarga. Assim, para quem curte IPA, ela tá com 66 de BU teórico, né? Então, não ficou amargão assim, cara. Ficou bacana, eu curti o perfil dela. O aroma, ela já tá com mais de 20 dias, então já perdeu um pouco. Mas assim, cara, ainda tem muito aroma de fruta amarela. E o Citra, que é inigualável, né? Olha a persistência da espuma. Tá fora de série, né, velho? E fora de foco também, né, mano? Bacana, hein? Eu curti, cara. A água, eu fiz uma água assim, não muito, digamos, amarga. Eu deixei um perfil equilibrado da água. Olha que bacana. O show, hein? Curti. Tal do centeio, faz bem, deixou ela turvona assim. Ela tá meio alaranjada, mas é meio avermelhada aí no vídeo, mas na verdade ela é laranjadona, tá? Não é avermelhada não, é que a luz aqui não tava, final do dia aqui e tal, tava andando em motoca, rapaz do céu, tão 100 graus lá fora. Mas é isso aí, moçada, curta o vídeo aí, obrigado. Receitinha bacana, se vocês quiserem experimentar alguma coisa diferente, porque, eu não sei se o amargor do lúpulo ele some com a tal da picância. Eu não senti picância. Tem um quê diferente a cerveja, mas eu não sinto picância. Eu acho que o centeio contribui alguma coisa com esse perfil resinoso, aqui esse perfil meio de terra, assim, meio verde da coisa. Mas eu não sinto picância, não. Ok? Mas tá bacana. Tá bacana. Pra você tomar no dia a dia, pro churrasquinho da vida aí, ó. Show de bola. Saúde. Um abraço. Obrigado, moçada.